É com imensa alegria e satisfação que recebo todos aqui esta noite para darmos início ao quarto encontro Caldeirão. Uma oportunidade rara conviver num espaço assim, observar os detalhes, o capricho de como foi projetado esse espaço. Por ter me honrado com essa honraria de ser praticamente inserido no colegiado maior da arquitetura e do urbanismo de Brasília dentro desse quarto encontro. Saúde todos os meus colegas que vejo aqui, 70